Aí, amigos do canal, o proprietário aqui da picape rural, Ratão, tá aqui, o Neinho. Ô, Neinho. Bom dia, tudo jóia, pessoal? Bom dia, prazer falar contigo. Bom demais, prazer meu aí. Você é amigo da ferrugem, né? Ah, isso é bom demais, depois que pega no sangue, não para mais, né? Hoje você vai mostrar por completo hoje vamos fazer esse ratão pra gente. Vamos fazer aqui um videozinho dela funcionando aqui com tudo. Bacana, tamo aqui. Aí, pessoal, vai ligar o motor aqui pra gente. Olha o ronco do motor. Esse é o ratão do Neinho de Santa Luzia. Tava meio machucado, a gente fez uma costura para poder personalizar mais, né? Os detalhes são demais. Você me falou dessa cruz de malta também aí, né? Ah, essa cruz de malta é o símbolo máximo do ratão, né? Uhum. Todo ratão tem que ter um símbolo de cruz de malta. É nacional? Isso é nacional. Olha que motor macio, hein? Tem um motorzinho AT com injeção 1.8. A gente trabalha agora com a caixa de direção do Gol, que ficou bacana, não tem folga, não tem nada. A caixa de marcha de Chevette, suspensão traseira do Itamaraty 64. Deixa eu sentir aqui a correia aqui, batendo bacana. É uma joia rara, né? Ah, isso é um carro exclusivo, né? Com certeza. Quem tem e gosta, sabe. É. Quer dizer, o símbolo tá aqui. A ferrugem é importante, né? E tá cuidada, né? Isso aí. É um carrinho que a gente costuma sair pra dar um passeiozinho e curtir, né? Ali você tem uma tocada diferenciada. Carro novo é fácil dirigir, né? É gostoso. Uhum. Mas o ferrugem tem um prazer máximo, né? Ô, Ney, me mostra aquela caixa de madeira ali. Fala como é que foi feita. Essa caixa de madeira tem uma história seguinte. Um amigo meu, eu fui na casa dele buscar uma peça lá para poder mexer num outro carro. E ele me deu essa caixa. Aí eu peguei e falei assim, pô, essa caixa aqui vai ser uma parte fechada para poder ter uns acessórios dentro. E é um adorno também, né? Isso aí virou essa peça única. Ninguém quer que tire. Eu pensei em tirar, mas o pessoal não deixa eu tirar, não. Ficou top. Vamos para a traseira aqui. Pessoal, estou aqui com o Neinha, que é o proprietário desse ratão maravilhoso que eu já mostrei no canal. Olha só que linhas avançadas. Olha o detalhezinho da lanterninha de placa. De placa. De placa, isso é um detalhe único, né? E essa lanterna aqui? Essa lanterna é originalzinha de Willys. É o Willys original. Lanterninha. Para-choque, madeira aqui. Quanto tempo você gastou para fazer esse ratão? Ah, esse ratão aí foi na faixa de uns 8 meses, mais ou menos. Já tinha tudo já no esquema. Comecei a fazer e pronto, aí finalizamos ela rapidinho. Não teve dor de cabeça para fazer, não. Foi tranquilo. Aí, pessoal, conhecendo aqui mais o Neinha, conhecendo o ratão dele, que fez o maior sucesso no canal. Quero pedir a ele que me informe mais algumas coisas aqui. É o detalhezinho da carroceria, né? Essa carroceria aqui foi feita exclusiva aqui, né? Madeira dela de roxim e a grade com paralama, isso aí tudo artesanal, tudo no martelo. Você mesmo fez? Eu mesmo fiz e a gente foi brigando aí, fazendo os detalhezinhos, ficou bacana demais. E esse ratão aqui? Ah, esse rato aí eu vi alguns amigos aí na internet, no YouTube aí. Um símbolo e eu peguei na mão ali, fiz e vim, joguei ali para poder ficar diferenciado. Jogou a tinta preta em volta? É, esse é o coqueluche da criançada. A criançada quando vê fica louco. Essa ferrugem encantadora, né? Passar a mão aqui, ó, o barulho, ó. É lata mesmo. É, e é justamente, né? O seguinte, é deixar o grosso para poder mostrar pro pessoal que massa não tá usando nele.
dele é abatido ali no martelo e o verniz. Acabou, tá pronto. Como é que você preserva assim o local da ferrugem para que ela não progrida? É, a gente fez primeiro o seguinte, trabalhou ali na lata, lixou ela bem e fizemos um fundo bacana de verniz, um verniz bom. E colocamos e pronto, já vai para 3 anos que ela tá assim, detalhe é isso. E não cresce a ferrugem? Não cresce nem nada, parou por aí, tá desse jeito. E é isso que dá encanto o carro, né? É, isso aí que chama. É a marca do tempo, né? É, o que a gente gosta, né? Então fica bacana, fica o simples, objetivo e fácil de mexer. Olha, gente, o capô aqui da picape Willys 75. Com o símbolo do ratão. Tem farol de milha também, né? Tem um farol de Scania nela aí que um amigaço meu me deu. É esse aqui? De presente, isso aí. É de Scania? De Scania. De que ano, mais ou menos? Cara, esse aí acho que é de uma 111, aí eu já nem sei o ano que é. Deve ser 76, né? Eu acredito que sim. Um amigo meu que me presenteou com ele. O farol aqui é aberto, sem lente? E clareia bem? Clareia muito, incrível que pareça, é até ruim, porque ele perde o foco, né? Ele abre demais, mas clareia muito. A gradezinha parece que é original da Willys, né? É, toda original. Toda original. Mostrando aqui pro pessoal. Olha, pessoal, aqui, ó. Farol de Scania, presente de um amigo. E essa lanterninha aqui, ela aparecia antigamente... Eles faziam uns carrinhos de brinquedo, uns jipinhos, e era assim uma lanterninha que existia, né? É, isso aí. Original também, né? Original, isso aí. Original da Willys, gente. Como é que esse carro parou na sua mão, ô Neinha? É, isso foi através de um conhecido meu que veio na oficina para arrumar um outro determinado serviço e me falou que o pai dele tava com essa caminhonete em casa, quebrada. Eu fui lá e comprei dele, que era para dois amigos, o cara não quis e eu concretizei isso aí. Olha, muita gente mandou e-mail e perguntando se o carro está aberto a propostas. Não, a gente faz sim, a gente trabalha para isso aí também, não tem apego não. Se precisar de fazer, a gente tem um coração bacana por ele, mas se precisar de vender, a gente vende também. Não tem é porque aí você investe em outros projetos, isso aí, né? Já começa outra coisa. Aí, pessoal, o telefone está ali, ó, 3234-8300 e o prefixo... É Minas Gerais 32. E esse é o ratão aqui do Neinha. She wants to go to sleep. But don't.